Enquanto isso, na sala de justiça. Eu sei que para os ouvidos e olhos sensíveis, uma marreta assim agride a visão e a audição da pessoa, certo? Muito bem, mas senhoras e senhores, para trocar a cruzeta, é só na pancada assim. Como vamos trocar o rolamento, tem que trocar essa cruzeta aqui, ó. E essa cruzeta é uma marca que a gente não aconselha, certo? Então a gente precisa fazer a remoção da cruzeta. Temos essa ferramenta, peraí, você mostra ela aqui. Olha a ferramenta, olha lá. Tá vendo? Aí você coloca ali, aí você dá uma pancada aqui, o copinho sai pra cima. Olha lá, pronto, ó. Aí você tira a cruzeta fora. Vocês viram o cardan sendo lavado. Aí vamos desmontar o cardan totalmente ali agora. Vamos acabar de lavar isso aqui agora, depois desmontado. A gente lava todo esse conjunto de... É a luva, né? Luva espiga é aqui, ó. Luva espiga aqui, do olhar aqui da flange da cruzeta. Há outro detalhe importantíssimo. Marca o alinhamento. Você tem que saber o alinhamento da peça. Qual que é o alinhamento? É. Aqui, ó. Uma marca aqui. Aqui. Tem uma marca aqui. Eu não sei se foi feito pelo mecânico anterior. Tá vendo? Aqui, ó. Aqui esses. Isso aqui, ó, tem que estar aqui e aqui, ó. É. Certo? Aí marquemos aqui. Marcou tudo, entendeu, senhoras e senhores? Ó, marcou tudo a posição do cardan. Toda a posição do cardan tá marcada, ó. Certo? Você marca a posição do cardan aqui, ó. Porque o cardan tem que ficar alinhado. Certo? Sempre assim, ó, essa luva aqui, não, aqui é uma luva mesmo. Você que entra aqui dentro, ó. A luva com o cardan, tá vendo? O cardan tá aqui. Você perceba que tem esse padrão, o cardan, essa peça aqui conecta no cardan, certo? O cardan, ó, conectou no cardan, tá aqui tá a luva, que é uma luva mesmo, que aqui entra dentro do rolamento. Vocês vão ver que é uma luva, luva é quando veste assim, né? O rolamento, o Marcelo falou, a gente tira ele já, não é que ele tá ruim, mas ele não queria saber da marca. E aqui tá o rolamento que a gente vai colocar pra eles. Se você pegar o rolamento original Toyota lá agora na agência, você pegar o rolamento original agora, é exatamente igual a esse spacer aqui. Exatamente igual. Até essa manchinha azul aqui, ó. Até esse controle de qualidade azul aqui. Olha, eles usam a graxa azul. Que coincidência, hein? Até essa manchinha azul aqui, você é igual, certo? E cruzeta também spacer. Vamos colocar cruzeta e rolamento spacer, beleza? Aí tem uma porca aqui, a gente vai soltar ela. Vou soltar essa porca. Falou, você vai batendo um pouquinho pra cá, você solta ela. Se não soltar a luva aqui, aí você tem que botar ou na prensa ali, ou na morsa aqui, você põe um... Luva removida, certo? Olha lá. E o rolamento agora também removido. Removidão. Vamos tirar o rolamento agora. E olha, já tava roncando. Vira aí. Olha isso, senhoras e senhores. Já estava roncando. Olha só.
rolamento, pastor, também tira assim. Se ele não quiser tirar aqui, ele é até mais fácil. Só colocar ali na morsa ali na prensa. Se ele não sair, eu vou botar na prensa ali, ó. Uhum. Vou mostrar pra vocês como é que a gente vai tirar com o saca rolamento aqui. Vai tentar abrir uma pancada? A gente só colocar um saca rolamento aqui, ó. É bem simples. Sacar esse rolamento ali. Enganchou ali? Vai soltar só a borracha ali, né? Olha aí, porque tava roncando, olha lá. Já soltou a borracha, impressionante, né? Já soltou a borracha. Vamos fazer o seguinte, eu vou pegar um saca rolamento ali, vamos colocar aqui pra gente mostrar pra vocês, beleza? Então vamos fazer, vamos aquele momento épico, puxa a vinheta. Então, falamos direto da Águas Mecânica 4x4 de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de quebra-dentes classe A, seu canal preferido, seu canal número 1, assista o vídeo e fique fã. Senhoras e senhores, estamos aqui na sala de justiça. Vocês estão vendo aqui o ferramentado da sala de justiça, é brutal, né? É brutal, né? Lá do outro lado tem um... até no vídeo, essa aqui é a parte 2, ó, não se esqueça, essa aqui é a parte 2. Da revisão do Marcelão, Rio de Janeiro, fez o caminho BDA de Compostela. Lá do outro lado, lá na sala de montagem, é aquele painelzinho todo modular, com as ferramentinhas mais sensíveis, vamos dizer assim, né? E tal. Aqui, na sala de justiça, olha o ferramental que tem aqui. Olha o ferramental que tem aqui. Impressionante, né? Impressionante. Então, senhoras e senhores, é isso aí, ó. Olha aí. Corrente, trava, marreta e tudo mais. Olha o tamanho dessa chave de roda, saca polia. Olha o tamanho dos pitos aqui. Olha o tamanho dos pitos. Marreta. Eu tenho medo de marreta, né? E aqui o saca rolamento que eu falei que a gente vai colocar, olha aí. Saca rolamento que a gente vai colocar. Inclusive tem dois, né? Aqui, ó. Tem esse aqui e tem aquele ali, ó. Pessoal falando, ah, Netão. Deixa eu vir pro lado de cá por causa do sol ali. Ah, Netão. Na marreta, falei, marreta é ferramenta. Marreta é ferramenta, fazer o quê? Ah, falando de marreta é ferramenta, olha a minha chave de roda ali. Quem conhece esse canal sabe que eu já contei a história dessa chave de roda na minha vida profissional, né? Então, senhoras e senhores, tô lembrando agora aqui que no dia que eu gravei aquela chave de roda lá, o vídeo, eu contei a história do deixa que eu chuto, né? Nossa, essa parte, essa vida politicamente correta aí, você não pode falar nada do apelido de uma pessoa, nada que já é um problema. Mas vamos fazer o seguinte, vamos lá que vocês querem ver aquele saco em ação? Certamente que sim. Aí eu pus de cabeça. Naquele filme O Destino Seu da Guerra, tem uma parte clássica lá, que o Clint Eastwood... Peraí, deixa eu mostrar pra vocês. Olha o saco em funcionamento, olha lá. Pronto. Aí, vai daqui, Messias. Olha o cara do... não sei do que aí, do ar. A gente usou a própria cruzeta para fazer ali o alongar aqui o pistão, tá vendo? Usando a própria cruzeta, ó. Empurrou com a cruzeta ali, por quê? Porque a gente improvisa, a gente adapta, a gente supera, como diz o sargento Hertel, não é isso? O personagem do Clint Eastwood no filme O Destemido Senhor da Guerra, né? Sargento Hertel, vou procurar na internet aqui, falo já. Improvisem, adaptem, superem. E aí, como tinha que faltou um tanto assim o pistão alcançar, a gente colocou a própria cruzeta velha ali no lugar e vamos fazer. Agora vamos ver o quê? Vamos dar aquela higienizada agora, lavar o cardan, detalhe, e lavar ali a luva e vamos lavar tudo para montar as peças novas, beleza, senhoras e senhores? A gente já bateu a água, como vocês viram lá no começo do vídeo, vocês viram a gente batendo aquela água. Agora a gente vai fazer o quê? Vai fazer o detalhamento. Aqui, ó, o rolamento aqui, ó. Olha o rolamento aí, ó. Esse é o rolamento que lá, vocês viram? Já tava roncando já. E essa aqui é a sala de justiça. Toda oficina tem uma sala de justiça, mas tem gente que não mostra. Aqui a gente é sincerão, aqui a gente mostra tudo, tranquilo? Vamos lá então. Pessoal, aqui garrou na orelha, daquela agarrada na orelha que terminou aqui. Marcelão tá ali agora, acabou de chegar. Acabou não, faz uma meia hora que ele tá ali, ficamos conversando. O pessoal puxou, não pode parar. Olha ali, ó. Olha aí, rolamento novo, cruzeta nova. Mas tem um tutorial aí no canal, trocando esse rolamento já. Olha só.
Aí eu tô ajudando também aqui, tá vendo? Olha lá, Pedro. Aí, ó. Pega na beirinha ali? Ou não? A porta ali, Pedro. Vamos travar ali agora, certo? E vamos agarrar na orelha. Quando tá agarrando na orelha, o crente tá aqui, ó, acabando o serviço do cardan. Ah, do cardan não, dos estribos. Olha aí, senhoras e senhores. Já o Marcelo tá ali, ó, lá não, conversando com o senhor Luiz lá. Lá o Marcelo lá e a rádio patroa dele lá. Ele mesmo. Olha aí como é que tá ficando aqui. Olha isso aqui. Essa cor foi trocada, filha do alavanca? Lá o Marcelão lá e a Rádio Patroa lá, ó. Ela tava ali trocando a ideia e acabar de montar aqui, ó. E o Crentão aqui, Crentão, já embalou, Crentão? Acabou. Eita, nem mostrei o outro lado. Marcelão, na cena pós-crédito você vai ver detalhes desse serviço do estribo, beleza? Cena pós-crédito. É isso aí, hein? E como eu tinha falado em outros vídeos, tchanã! Primeira caminhonete que vai usar um disco, um jogo Brembo. Aqui vai ser a do Marcelão. Tinha que ser um inscrito cruzador, né? Tinha que ser um inscrito cruzador. Olha aí. Olha a qualidade desse disco. Suco de ventilação aqui embaixo. Olha só. Eu mostrei pro Marcelo que tava aqui, mostrei pra ele, né? Falei, olha o manual de instruções desse disco aqui. Não queria rasgar. Deixa eu pegar aqui. Pronto. Olha lá. Olha o manual de instruções, senhoras e senhores. Olha o tamanho disso aqui. Quantas línguas estão aqui? Netão, lê todas as línguas aí, Netão. Pelo menos uma frase pra me ver. Você sabe que eu sou poliglota, né? Então tá aqui, ó. Os dois discos, o par de disco aqui. Brembo, Marcelão e, claro, pastilha Brembo. Olha aí. Olha isso. Olha, nível melhor que original. Melhor que original. Olha lá. Ó. Então, tinha que ser do Marcelão, né? O coletor eu já mostrei pra vocês, né? O coletor, as peças da descarbonização aqui. Já tá montando a frente. Olha como é que tá andando aqui. Ó, retentor novo. Vamos dar aquela lavada na frente do motor agora aqui, ó. Depois do almoço, pra agarrar na orelha, beleza? Então é isso aí, senhoras e senhores. Amortecedor Caiaba novíssimo em folha. Vamos instalar aqui pro Marcelão. Repetindo, nós demos garantia pro Marcelo, certo? Tá aqui os calços, kit altura baia águia. Essa altura aqui, gente, pra gente chegar nela, foi algumas caminhonetes. O acabamento aqui no encaixe, tudo. Precisamos, vocês vão ver do nós que... Ligação recebida, gravação interrompida. Eu fui falar. Aqui, ó. Ô Nilson, você vai atrapalhar até que hora? Até que hora você vai atrapalhar? Fala pra mim. Até daqui a pouco. Você tava lá passando na frente e liga o telefone, você pergunta as coisas. Como? Ah, Nilson! Pretty woman, walking down the street, pretty woman. Ele mesmo. Menina chinês. Agora, olha lá dentro. Netão, que produto, Netão, que vocês usam? Vocês viram a gente lavando aí, ó. Olha isso, senhoras e senhores. Não, olha isso aqui. Protocolo Águia, orgulho nacional, senhoras e senhores. Hã? Olha isso.
Menino chinês. E aqui, o peito de aço. Já tá lavado, limpo, pintado. A cinta do cardan. O protetor do tanque. Olha aí. Tudo já seguindo a protocolização, certo? Tudo seguindo a protocolização. E aqui ele mesmo, ó. O homem do melhor café do mundo. Ó, o Decir Lozevei. Falei, Decir? Eu vou ter que vender esse café, hein? O pessoal vai perguntar mesmo, manda pra mim, eu falo ali, ó, com ele aí, ó. Eu vou trazer aqui pra experimentar, vai ter que vir na oficina pra experimentar o café. Aí, ó, vai ter na oficina aqui, hein? Então é isso, senhores. E olha só quem tá ali subindo a parede ali, ó. Olha quem tá ali subindo a parede. Apresentador, perito Mig. O quê? Então é isso aí, senhoras e senhores. Olha lá, desci. Ele já virou amigo nosso. Ele traz paçoca, teta de nega, café, banana. E fica aqui, ó. É isso aí. Olha aí, senhoras e senhores. Acabou de fazer aqui a diálise no copinho aqui, ó. Tirou o copinho fora. O copinho não, né? Vamos dar um nome mais bonito, né, filho? Ele mesmo. Reservatório do hidráulico aqui, ó. Fiz a limpeza. Olha a montagem quase que total do sistema de admissão aqui, ó. Bom demais. Tá aparecendo no vídeo, então, ó, o peixeirinho aqui. Peixeirinho, vai trazer a Triton ou não vai? Opa! O peixeirinho, só pra galera da Toyota ficar, rapaz, ficar com moagem. Como é que é? Você gosta de Mitsubishi? Como é que é, você fala ali? Rapaz, uns gostam do zóio e outros gostam da remela. Tem uns que gostam de Hilux, eu sou Mitsubicheiro, eu gosto de Mitsubishi. É o que o nego fala que não presta, é que eu gosto, que eu quero ver que não presta. Tive três até hoje, só felicidade, só felicidade. Mas teve uma que fundiu, que você cantou ali. É, não, uma quadradinha, eu fui abusar dela e não teve jeito não. Meti o pé na lata até o bicho explodir, aí não tem jeito. Quem tem Mitsubishi sabe que não pode olhar o ponteiro da velocidade, é o ponteiro da temperatura, pô. Aí, tá vendo, senhoras e senhores? Deixa eu atender aqui e já voltamos. Aí, ó, vocês ficam falando que eu coloco... Toda vez que tem vídeo de Mitsubishi, eu coloco o Hilux. Então agora tá aí, ó. Um vídeo de Hilux, eu coloquei o Mitsubicheiro, raiz. Raiz! Olha aqui, senhoras e senhores. Este é o protocolo água com açúcar, ó. Pegamos essa mangueira do filtro de ar aqui, passamos um sebo de carneiro nela pra ficar dessa maneira aqui. Netão, passa na minha, Netão, também. Só mangueira, na mangueira da caminhonete, né? Na mangueira da caminhonete, vamos lá. Certo? Na mangueira da caminhonete. Ó, ó, esse aqui é um canal de respeito, hein? Então tá aqui, senhoras e senhores. Olha só, ó, o kit Altura Baiá aqui prontinho, pintadinho. Olha aí. Aqui. Prontinho, pintadinho. O cardan aqui, ó. Prontinho, pintadinho, rolamento novo. Olha lá. Sensacional, senhoras e senhores. O tanque tá aqui, já tomou um banho de sol. Olha lá dentro agora a limpeza do tanque. Montando o copo aqui. Esse aqui é o copo dela, né? Já tá montando. Então é isso aí, ó. Tudo devidamente protocolizado aqui pra vocês. E com muito afeto, açúcar e leite condensado. Acho que essa aqui foi com leite condensado ainda, hein? Olha o menino chinês ali com os óleos hidráulicos na mão ali, ó. Fazendo a limpeza do reservatório. Mas vamos lá. É, meu amigo, isso aí. Esse menino chinês é demais, ó. Olha lá. Aproveita que a caminhonete tá desmontada, não vai dar partida. Mas vamos fazer aquele... A primeira etapa, que é a caminhonete desligada, você esterça a direção de batente a batente. Olha lá. Tá ali, olha lá. De batente a batente, você esterça a direção. E vai colocando o óleo aqui, certo? E até que saia limpo ali. Como já estava trocado, como até o Marcelo comentou, não, né, esse óleo já está trocado, mas troca de novo. Então vamos passar aqui um litro ou dois aqui na diálise, para ficar limpíssimo, certo? E vocês sabem que aqui nesse canal tem um tutorial de troca de óleo de direção. E ali, esse tutorial acabou de aparecer o card aí no canto da tela. Olha lá, vamos colocar mais um óleo. E esse óleo vermelho é bonito, né? É um óleo sensacional, né, senhoras e senhores? Olha lá. Abrindo o óleo ali.
lacradinho. Então, com a câmera desligada, você coloca o óleo novo e vai estressando, vai estressando. É o mesmo princípio do câmbio automático. O retorno que volta aqui pro reservatório, a gente deixou ligado para baixo, ó. Por isso tá jogando lá embaixo. Tem o retorno, né? A direção tem que ter retorno. Eu lembro um ouvindo, metido a mecânico, ele falou que Hilux... É, parceiro, Hilux não tem retorno. Até no vídeo de sabadão, quem lembra dessa resposta que ele perdeu? Então quer dizer que Hilux tem uma caixa d'água de óleo hidráulico em cima. O óleo vai e não volta mais. Pelo amor de Deus, hein? Olha lá. Mais um litro, hein, senhora? 2 litros vocês já acompanharam aí, saindo aí, ó. Beleza? Se o lixo terminar ali, a gente informa o final da litragem. Mas acho que vai ser dos últimos aí. Olha essa capa aqui, ó. Vocês viram secando lá no primeiro vídeo, lembra? Então. Ah, outra coisa. Deixa eu falar um negócio aqui pra vocês. Lembrei aqui o negócio. Aqui na Easy Top, olha lá, tá montando forro. O Stribble, eu falei assim, ah, na cena pós-crédito, né? Eu falei durante o vídeo, não falei? Então, é que eu confundi. A cena pós-crédito Stribble tá no vídeo anterior. Nesse aqui, tá só o vídeo, o Stribble pronto e plastificado aí pra não riscar. Tranquilo, senhoras e senhores? Aqui vocês conhecem o nosso sistema. Então, eu me enganei. Não tem cena pós-crédito não, tá? Não terá, nesse vídeo não terá cena pós-crédito com o estribo. Que é no vídeo anterior, eu gravei a tomada e perdi a noção do tempo ali. Começou a tomar forma a brancona. Freio traseiro já está montado. Tanque está no lugar. Cardan também no lugar. Olha isso. Rolamento Spicer. Kart do câmbio protocolizado. Lavado por baixo aqui tudo. Olha aí. Tudo lavado por baixo. Espelho de roda limpo, pintado aqui, olha aí, amortecedores, kit altura, tá nós, hein? Olha lá, kit altura, o detalhe, porca solta, olha lá, porca solta, ó. Por quê? Porque você só pode apertar essa porca na altura do veículo. Na verdade, o ideal é apertar ela lá no alinhamento. Vai alinhar, aperta ela lá no alinhamento. Se a oficina não tem alinhamento, se a oficina não tem alinhamento, põe o carro no chão e aperta no chão, beleza? É isso aí, ó. A brancona tá e tá. Tá chegando a hora. O motor já vai funcionando, meu bem. E o Marcelão tem que ir embora pra casa. No bom sentido, né? Senhoras e senhores, protocolo Águia encaminhando. Olha a direção. Fluido do radiador. Colocamos o filtro da turbina novo, mas deixamos o que estava semi-novo aqui na caixinha para ele levar de volta. Borboleta daqui a pouco, vamos ver como é que funciona corretamente. E olha isso aí. Com o redentado a gente devolveu a dele para o lugar. Bomba d'água nova. Sensacional, fizemos aquela lavagem do painel frontal que vocês conhecem. Radiador novo. Radiador tem que ser novo, né? Não tem jeito. Vai, pode levantar, milionário. Vamos erguer agora aqui e vamos
E vamos... Olha só. Olha o disco, os freios da Brembo ali agora. Bom, os freios... Brembo com original, né? Disco, pastilha Brembo. Pinça, reparo da pinça, linha original. Certo? Olha lá. Olha isso. Olha ali. Agora, travas novas. Certo? Olha aí. No lugar, tudo travado. Chapinha. Vamos do outro lado lá, onde tinha a montagem errada. Olha aí agora. Trava nova. Montado. Olha aí. Pastilha Brembo. Protocolo Águia com açúcar. Disco Brembo. Já mostrei pra vocês, né? Aqui, ó. Brembo aqui, ó. Brembo. Olha que acabamento desse disco. Olha a pintura dele. Caramba, cara. Olha só isso aqui. Olha essa pintura aqui. Aqui, ó. Um canal. Mais um canal de ventilação aqui, ó. Sensacional. Tá ficando bonito, né? Tá ficando bonito. Ah, uma coisa aqui. Vendo essa solda aqui? Essa solda, ó. Três soldas aqui, ó. Aqui, ó. Ali, quatro, né? Vazamento no intercooler. Eu falei sobre o vazamento que tinha aqui no intercooler, né? A gente mandou no pessoal do radiador. E eles fizeram o vazamento aqui, lá. Mandaram até um vídeo do vazamento. Quer ver? Assiste aí o vídeo aí. Viu aí? Então mandamos o Marcelo e tudo. Aí ele já ficou sabendo, autorizou, tranquilo. Aqui, ó. Fluido de freio novo. Olha aí. Olha a limpeza ali. Não dá nem pra ver, né? E a gente usa esse ATE aqui, ó. Que ele é amarelinho. Bem amarelinho. Parece um óleo de sol. E a gente vai fazer a sangria. Quando sair limpo nas quatro rodas aqui, já tá fazendo já. Aí vai estar trocado 100%. Que mexeu nas quatro rodas, né? Mexeu nos burrinhos, mexeu no reparo da pinça. Então tudo aqui vai ter esse conjunto. Olha que beleza, Celso. Não, olha esse ângulo do óleo da direção aqui. Sensacional, né? Olha. Eu sou mal, cruel e cansado. E agora chegou a hora da verdade. 8 horas da manhã. Vamos ver como que tá o funcionamento da borboleta agora da TBI. Vamos ver. Vai lá, menino chinês. Liga. Viram aí o funcionamento normal da TBI? É esse aí. Vai partida. Sensacional? É isso aí, senhoras e senhores. Como vocês viram, no começo da primeira parte deste vídeo, tem borboleta quebrada, balançando, solta. E vocês vão gravar. É, Netão, você viu o cara falando aí do freio? Pois é, na hora que eu tava gravando ela. Você tinha a primeira parte? Se não tinha a primeira parte tá nesse vídeo aqui, ó. A primeira parte desta revisão está aqui. Aí ele mesmo. Todo o seu olhar. A redundância da conferência na conferência. Ele mesmo, menino chinês. Muito bem. Eu vou até perdi o raciocínio. Então, gente, a caminhonete chegou do Rio de Janeiro aqui. Olha lá ele completando o fluido de freio. Olha só, olha que fluido top das galáxias. Ele vai fazer toda... veio funcionando com aquela
peça montada errada, vocês viram ali da tubagem, com isso quebrado. E chegou aqui, gente. De vez em quando piscava a luz da injeção, só isso. Olha lá. Então, olha aqui. Águia automecânica. Eu falei na cena pós-crédito lá desse vídeo, eu falei, mas ninguém falou nada, ninguém perguntou quanto que era esse adesivo, se queria um, se não queria. O Marcelo falou, pode colocar aí, ó. Beleza? E o Brancona tá aqui na porta. Agora o Brancona tá aqui, ó. Agora com a logomarca. Todo, se vocês quiserem, nas caminhonetes de vocês, que tiver apelido, eu vou mandar fazer essa fonte aí, ó. E vamos colocar o nome na porta da caminhonete, tá? Igual tá a Trovoada, igual tá a... A Garbosa, como é que eu esqueço da Garbosa? E vamos terminar agora aqui, aquele barulho, não vamos escutar a melodia ainda. Vamos encaixar ali, vamos acabar 100%. E depois nós vamos dar uma volta agora, depois alinhar, testar e finalizar ela. Tranquilo? Tudo fixado agora, ó aqui, ó. Ó. Para-choque fixado, lembra como é que tava o barulho aqui? Para-choque, ó. Ó. Este é um serviço Top Gun. Caminhonete do Rio de Janeiro dando volta em Sinop. Tá eu e o Crentão aqui. Fala, Crentão. Bom dia, pessoal. Bom dia, bom dia. Testando a caminhonete em outra parte da cidade, certo? Eu já passei aqui alguma vez. Mas eu queria mostrar pra vocês o seguinte. Sabe o que é aquela obra ali, ó? Sabe o que é essa obra aqui? World Trade Center de Sinop, senhoras e senhores. É aqui, ó. Vai ser construído aqui um World Trade Center aqui, um centro comercial voltado para o negócio aqui, ó. Olha aí. Aqui nós estamos numa região nova e nobre da cidade. Foi aberto o quê, Cretão? 2-3 anos aqui? Máximo, né? 2-3 anos. Olha aí. Vai ser feito aqui. Aqui temos o conjunto habitacional. Ali temos duas faculdades aqui. Temos três, na verdade. E temos aqui esses bairros aqui. O pessoal fala, Netão, mostra Sinop. Então vejam Sinop aí, senhoras e senhores. Vejam Sinop aí, ó. Aqui estamos um pouquinho longe da oficina, uns 10 km da oficina daqui. A OAB, tá vendo? Então aqui vai ser um lugar. O fórum vai passar pra cá, né, crente? Não é isso? OAB. Acho que já passou, se eu não me engano. Olha esse loteamento aqui, olha ali, ó. Essa placa ali. Aqui é o Aquarela das Artes. Aqui é o Aquarela das Artes. Tem aqui. Onde é aquele Aquarela das Cores que a gente entra aqui? Não, na outra ali que nós vamos entrar nele, aquele aí. Alameda das Cores? Olha aí, senhoras e senhores, vocês pedem. E combatente do BDA. Que freio é esse, cara? Que freio é esse? Impressionante o freio. Impressionante. Alto, firme, ó. Claro que você não tem a sensação tátil, né? Impressionante, senhoras e senhores, esse freio da Brembo. Vou ter que providenciar um pra Trovoada. A faculdade ali. Na volta, vamos passar lá. Um dia eu vim jogar basquete ali na quadra ali. Aí eu dei uma meia zambetada na perna e falei, acho que eu vou deixar pra lá isso aí, né? Pessoal, Netão, mostra a Sinop, Netão. Olha a Sinop aí. Olha a Sinop aí. Olha lá. Aqui que eu vim jogar, ó. Cadê a quadra de basquete que tinha aqui? Tem a de vôlei ali, de tênis. Tênis de vôlei de praia, onde tendo aqui umas quadras à direita, estão vendo? Eu vi com meus guris aqui, comprar bola de basquete e viemos aqui. Ficou até legal. Eu lembro que nós jogamos na rua. Tem até um vídeo com o Mig de guarda, o Mig de juiz, apitando. Cadê a quadra de basquete? Quer dizer, mais pra frente ali? Tá pra frente. Aqui é de. Aqui é bicicross, né? Bicicross. Ali tem uma pistinha de bicicross ali. Ó. Esse aqui é o Aquarela Brasil. Ah, aqui elas aqui, ó. Eu sabia aí, as quadras de dedo de basquete aí, ó. Olha lá. É o Aquarela das Artes. Aquarela das Artes, né? Aí vamos ali num condomínio fechado ali, senhoras e senhores. Esse aqui é um aberto, né? Esse aqui é um aberto. Aí aqui tem uma. Ah, aqui tem um ginásio. Esse aqui é um ginásio, né, crente? Tem ali. Um ginásio. Fechado. E aqui é o fechado, ó. Esse aqui é o fechado. Esse aqui é o
Alameda das Cores, ó. Olha o tamanho do portal do... Daí, ó. Olha aí, Alameda das Cores, ó. Olha só. Vocês estão vendo? Aí nós podemos vir daqui, né? É só inventar que nós vamos fazer alguma coisa ali dentro. Que ainda... O pessoal pega nós e dá uma surra ainda. Dois elementos suspeitos aqui. Eu já entrei dentro pra buscar a caminhonete, hein? Rapaz! Beverly Hills ali dentro. Aqui nós vamos sair no Carpedim? Sai no Carpedim também. Sai também, né? Carpedim é outro fechado que tem ali. Também já busquei muita caminhonete lá. É, aqui é o lugar dos donos, as casas aí, os donos das caminhonetes moram nesses bairros aqui. Beleza, senhoras e senhores, então é isso aí, eu e o cliente estamos testando a Brancona. O freio ficou sensacional. Vamos pegar a VR ali agora, uma estrada ali para as fazendas e vamos... O que é aquilo ali, aquele monumento ali? Rapaz, Sinop tá em constante transformação, né, cara? Sinop tá. Fala não. Ali é tipo um parque que fizeram ali. Eu não me lembro desse... Aqui é um parque que chama Paris aqui. Eu não me lembro daqui de ter visto esses lotes aqui. Eles fizeram investindo na cidade nessa parte aí. Área social. Aí, ó, vocês querem, quem quer morar em Sinop aí? Olha o que é lote vendendo aí, ó. Ali tem tipo um castelo ali, ó. Mais quadras aqui, aí é quadra desse outro bairro, né, obviamente. Ó, quadra de beach tennis ali, ó. Por que ele tá jogando tanto beach tennis hoje em dia, hein? Aqui, ó. Parque Arco do Triunfo. Olha aí, rapaz. É que é isso, hein? Parque Arco do Triunfo. Sensacional, hein? É isso aí, senhoras e senhores. Gostaram? E mais um passeio pro Sinop? Agora no bairro dos Bacanas? É aqui, ó. Ó, quem quer comprar uma casa aí? Ó, o número aí, ó. Pode ligar aí. Então, você conhece o vendedor? Não, eu não conheço. Se você comprar, o lombo é seu, hein? Não me envolva nisso, não. Falou. Senhoras e senhores, eu tô aqui com o crente. Eu devia ter filmado ele. Ele tá voltando dirigindo, que eu queria que ele testasse o Brembo. Crente, você consegue fazer aquela mesma cara que você fez na primeira freada, cara? Aquela lá foi natural demais, né? Gente, vou frear aqui a caminhoneta, ó. Fica olhando, ó. Vou sentar o pé nela, ó, no freio, ó. Não, ó, não sai, eu tô sem, ó, não mexe. É um freio, sei lá, vou colocar no meu carro. Falei pro crentão aqui, vou colocar no meu carro. Não mexe, tá? Do jeito que você freia, ele fica. Não puxa pra um lado, não puxa pro outro. Vibrou o pedal? Não vibra pedal. Tá borrachudo? Não, nada. Morde, crente. Você tá doido. Senhoras e senhores, o freio aqui é diferenciado mesmo. Eu falei pra você no primeiro teste. Falei, crente, quando ele... Você pisa no freio, você não sente o carro dando aquele soquinho pra frear. Ele freia macio e tá assentando, né? E tá assentando ainda. Não tá no lugar ainda, tá assentando. Marcelão, quando você montar nessa caminhonete, cara, você vai ver outra caminhonete. É uma outra caminhonete que você não tinha ainda. É outra que não tinha ainda. Gente, bom, coloquem, cara, comprei peça original que não seja falsificada e coloquem, vale a pena. Vou pedir pro Corolla do Crentão. Vou colocar no meu, você tá doido. Vou ter que fazer o freio agora. Ou já falei pra vocês, já pode pedir. Vamos providenciar. Olha aí. Ó, você freia, você não sente aquele soquinho. Ele freia macio, ele vai só parando o carro. Você nem sente o top. Marcelão, quando você assistir o vídeo, depois você manda um feedback quando você voltar pra casa desse freio aí, beleza? É isso aí, senhoras e senhores, bora! Depois de 159,9 quilômetros de teste, vamos escutar a melodia. Vamos escutar a melodia. Acelera ali, samurai. Dá uma aceleradinha ali.
melodia. Senhoras e senhores, olha aí. Olha o Marcelão, acabou de chegar de Nobres. Olha só. Será que tá alegre ali? Top. Ali. Olha, a frente dessa... Isso aqui ficou top, gostei, ó. Vai virar moda, hein? Vai virar moda. Vamos colocar nos dois ali. Olha aí, senhoras e senhores. Quem tá com dúvida de vir, pode vir, tá? Pode vir. Pode vir. Não chora, não. Chora de alegria depois. Puta, ficou top. Glória a Deus. Top, top, top. Aí. Isso aqui tá até pra ser novo, né, então? E deu aquele... Aquela emperequetada e tudo, limpa tudo. Lavou tudo geral. Botou o pininho que tava faltando aí. Agora não dá nem pra ver o líquido do coisa. Agora não dava não, mas ele tá ali no nível, é. Lá. Olha lá. Aquele aqui, ó. Ó a cor dele, ó. A cor dele é transparente ele aí, ó. Tá doido. É carro pra... Não pode... Foi o que eu falei durante o vídeo, falei assim, ó, a gente vai fazer uma revisão aqui pro Marcelo, pra ele lá só se preocupar com troca de óleo, alinhamento e balanceamento. E 50 mil quilômetros, se Deus quiser, nós vem fazer essa troca do freio Brembo aqui. Se Deus quiser. Voltar pra trocar o óleo da caixa. Isso. E o desenrolar desse disco aí, desse freio da sua parte. Vamos ver. Rapaz, Marcelo, o desempenho dele é... O desempenho é fenomenal. Agora, durabilidade nós vamos ver agora. Vamos ver agora. Agora, o desempenho é impressionante, Jesus. Olha aí. Adesivo ali. Você viu o adesivo do vitraseiro ali? Ele até garoto propaganda agora da Águia. Vai ter até mais desconto agora. Ah, gostei. Mete adesivo tudo aí. Pode plotar inteira, né? Ficou bom, né? Ficou bom, olha aí. Olha aí, senhoras e senhores. E fica bom com a roda original. Não, roda original. Ah. Roda de Hilux é a mais bonita que tem, velho. Sem jeito. É a mais bonita que tem, né, Dimas? Vem pro nosso mundo. Para de ser temoso. Para com isso. Mas... Temoso. Temoso aí. Rapaz, paulista é temoso, né? Eles são temosos. Temoso. E tá com duas agora, né? Duas, rapaz. Uma só é pouco. É pra fazer raiva mesmo, ele falou. É pra fazer raiva de mim, ele falou. Aí, senhoras e senhores, essa é a grande satisfação, né? Essa é a grande satisfação. O Marcelão ali, ó. Graças a Deus. Tá satisfeito o visual agora, como é que ficou. 160 quilômetros de teste. E agora, lavou depois do serviço, Zé Frizinho. Lavou depois. Tem que lavar antes. E como é que entrega depois? Não pode, tem que ser agora. Faz duas lavagens. Então, vou mandar uma pra você lavar, então, você ficar dando essas ideias aí, tá bom? Onde já se viu isso? Olha só. Olha lá. Show de bola, hein, senhores? Missão cumprida, né? Glória a Deus por isso, como o Marcelo falou, glória a Deus, obrigado Senhor, que a gente consiga devolver todo esse prestígio em forma de qualidade, mão de obra, em nome de Jesus, glória a Deus. Que os anjos do Senhor estejam acampados em volta do Marcelo, levando de volta, e todos vocês, inscritos cruzadores, que fizeram, que estão fazendo, que farão o caminho BDA de Compostela. Vamos começar agora o momento mais esperado da semana. Pergunte ao mecânico Netão e ao perito Mig. Para nossa alegria. Senhores, que momento, não é mesmo? Que momento. Uma revisão como essa no carro do Marcelo, cara, que
fez o caminho, ele fez. E o BDA de Compostela. E já chegou em casa, graças a Deus, chegou em casa no domingo, cara. A caminhonete fez 13.34 de média. Na verdade, tem uma dízima periódica simples que deu 13.33333333. Quem do grupo, como o grupo de membros tem essa média lá, aí lá não tem refrizinho nem malvindo. Mas deu uma dízima periódica simples, deu 13.3333. Então você faz o quê? 13.34 de média, uma caminhonete que historicamente faz 10. Aumentou 33% na média dela após o protocolo AI. 33%. Vou botar a foto aí da média do Marcelo, mandou pra mim na calculadora dele. Pronto, olha aí. Beleza? E, gente, muita satisfação. Muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado. É Deus que proporciona cada protocolo AI, cada viagem de vocês. É Deus que proporciona vocês virem em segurança até aqui e voltarem em segurança, gente. Eu oro quando vocês estão vindo. Eu oro durante o serviço. Eu oro quando vocês estão voltando. Eu viro um super crente. Tá ajudando até a minha vida espiritual, esse caminho de verdade de Compostela. Né, meu amigo? O Mig toda segunda-feira de manhã também ora, né? Conta aí, Mig. Eu vi na oficina ontem. Beleza, senhoras e senhores? É isso aí. Mas, como nem todos são flores, temos que falar deles. Os malvindos. Continua aí com essa boneca, agora eu tô. Vai usar? Então o Mig vai usar o boné dos malvindos para sinalizar. Veja o que este malvindo falou. Falou uma mente malvadeza. Vocês viram o vídeo de segunda-feira? Uma Hilux com 500 mil quilômetros trocando óleo de câmbio automático. 500 mil quilômetros. Este vídeo aqui? Vídeo do malvindo. Não. Vídeo do... Não, vídeo do bom que o malvindo comentou errado. Que ele comentou uma malvadeza. Pronto. Nesse vídeo que o Mig ficou de frente, naquele momento apareceu um card, né? Netão, não apareceu card, é culpa do YouTube. Ele disse assim: como se trocasse óleo apenas removendo o card. É cada uma que eu ouço. Aí eu coloquei pra ele assim: explique-se. O que ele quer dizer com isso? Será que ele é maluco? Será que ele troca o câmbio sem tirar o card fora, gente? Será que esse cidadão, será que esse meliante troca o óleo do câmbio sem tirar cárter? Isso é um crime. É um crime. Pelo amor de Deus. E uma Hilux com 500 mil quilômetros, eu não vou tirar o cárter? Vou deixar o óleo lá dentro? Cara, você tem que... É aquela coisa. Você tem cada uma que você tem que ouvir. Senhoras e senhores, é cada uma. Cada uma. Para. E agora vamos conversar com os inscritos. Netão, como vai? Adquiri esse W4 2013 diesel, 2 mil quilômetros, faz poucos dias. Muito influenciado por um canal que começa com a letra B. Que canal será esse, hein? Betão? Canal do Betão? BDA. E aí você viu que o Fabão, meu amigo de infância, certo, comprou uma SRX Plus. Eu não tenho nada a ver com isso, né? Ele queria comprar uma Titana, eu falei, cara, por que você não pensa numa Amarok, talvez? Aí ele diz assim: pois acompanho esse canal semanalmente, já faz uns 2 anos mais ou menos, acostumando ainda com o tamanho do carro, pois tinha uma TR4. Notei um desconforto na dirigibilidade da caminhonete, imediatamente troquei os pneus, Michelin LTX Trail, alinhei e balancei, mesmo assim ainda não ficou legal. Voltei na loja e refizeram o serviço e testaram, ficou melhor, mesmo assim ainda tem uma trepidação no volante. O pessoal da loja disse que o semi está dianteiro está empenado, e isso causa, cara... Ele balanceou e voltou, mas melhorou. Emerson, eu colocaria um disco de freio, se possível, Brembo. A caminhonete ficou espetacular. Daqui a pouco vocês vão ver um áudio do Marcelo. Infelizmente, no próprio vídeo 1, né, o próprio vídeo, a parte 1 deste vídeo aqui, que foi do sábado passado, eu estava gravando a caminhonete do Marcelo, que chegou aqui com a borboleta quebrada. E um cliente que outra Hilux que falou: é, Hilux não para com essa vibração no freio.
na mesma hora. Quem viu esse momento, claro, épico ali do BDA? E a Hilux tem essa vibração, sim, verdade, um desconforto, assim, ó. Blum, você tá andando aqui, passa de pitação, vai. Blum, certo? É sim, ó, um desconforto, assim, ó. Não, não pode beber essa coisa. Não, sem bula, sem bula. É, sem bula. Não, não mexe nada com desconforto. Entendeu? Então é. Blum. Porta. Então, infelizmente, tem. Fazer o quê? Nem todo mundo é perfeito, pô. Nem tudo é perfeito. Pô, mas vamos lá. Eu gavo Hilux. Quantas Hilux de 500 mil quilômetros vocês viram esse dia no canal aí? A do Marcelo chegou aqui com a borboleta quebrada e o coletor montado virado lá. Essa mesmo de segunda-feira passada do câmbio. Trocou o óleo, voltou a funcionar. O câmbio presta? Claro que não. Estragou o câmbio. Mas o cliente está ciente. Ele está ciente do acontecido. Mas tem essa maleita. Tem essa particularidade inexplicável aí. Certo? Tem mesmo. Não vou negar. E a solução é essa que você colocou, pneus novos, alinhar, balancear, tenta fazer em outro lugar o balanceamento, certo? E ver a parte de freio, pode ser freio, cara, pode ser disco, é mais fácil ter disco. Semi-eixo empenado é muito difícil, tá? O Hilux é curtinho dessa grossura aqui, para empenar aquilo ali, não empena assim não, só empena se tiver batida. Pode ser, esse W4 tem tração integral, pode ser, artifício. Mas pode ser. Eu faria isso. Eu trocaria, eu colocava um jogo de freio novo na frente aí. O Brembo é excelente. Vou pôr na minha caminhonete. Quer ver como é que fica o freio Brembo? Veja esse vídeo até o final. E na área de membros em breve, assim que eu conseguir mais um disco auxiliar Brembo, vou pôr na minha caminhonete. Tranquilo? Evandro. Netão, quanto custa para fazer um protocolo Águia? O protocolo Águia, como você viu nesse vídeo aí, está vendo nessa segunda parte aqui, fica apenas... e 75 centavos. Portanto, cara, vale cada real investido. Por quê? Porque aumentou a média. O Marcelo falou que fazia a média de 10, 11, aumentou para 13,34. então vamos, se fazer 10, 11, aumentou 20% na média, graças a Deus, aumentou 20%. Então o protocolo acaba se pagando. Beleza? É verdade. O Irapuru, Netão, por favor, me dá uma luz. A luz verde no painel da tração 4x4, quando estou andando com ela, de repente acende sem mudar para o 4x4, que pode ser. Irapuru, você tem que falar para mim o ano, o modelo, a marca, que a mulher está falando tudo. Mas, luz do painel é um defeito meio que universal, é Osmar, cara, Osmar contato. Ou você está trocando, piscando a alavanca sem querer, ou a sua alavanca está semi-acionada, volta ela para a posição neutra. O cliente tinha um problema desse aqui. Vamos supor que a alavanca posição neutra é essa aqui, certo? Essa posição neutra, essa posição engatada. A alavanca da tração estava assim, ó. Aí fazia, piscava a luz no painel. Só foi voltar pro lugar, ele veio aqui, ah, não sei o que, ninguém arruma isso aí, não sei o que. Eu olhei e falei, não, tá aqui o painel. Pá! Engatei uma reta aqui. Pronto, seu carro, saiu daqui. Então, pode ser isso aí, beleza? Pode ser tanto a alavanca fora de lugar ou Osmar contato. Jean Gomes, graças à Águia aprendi a usar Repsol na minha Hilux. É outro patamar esse óleo. Câmbio e motor, não uso outro nunca mais. Senhoras e senhores, vocês estão vendo aí? O óleo Repsol, junto com o protocolo Águia, faz milagre. É, vocês querem ver um áudio do Marcelo agora? Que ele fala do freio, fala da direção, fala do carro, fala do Waze, que foi trollado pelo GPS. Escuta o Marcelo falando aí da viagem dele. Escuta aí. Ô Neto, vou te mandar uma mensagem. Rapaz, eu vou te falar. O carro tá freando que eu tô tomando susto, pô. Tô tomando susto mesmo. Eu falei assim, isso não é possível. Isso vai... tipo assim, primeiro que o freio de mão tá... Eu falei igual a minha... né? Pedindo licença à minha mulher aqui. Vai tá igual a moça virgem isso aqui. Tá apertadinho, só. Tá curtinho. Ô, rapaz, a gente tá tomando susto com o freio. Eu falei com ela, porque ela anda no carro também. Falei, quando ela dirigir o carro, vai sentir uma diferença descomunal. Direção hidráulica, ó, eu tinha comprado o óleo da Repsol, pedi do rapaz pra trocar. Ele trocou. Eu vou te falar. Você trocou aí agora. Meu irmão, a direção tá outra, pô. A direção... tá igual manteiga. Não vou falar que igual manteiga, a gente sabe que é carro de bruto, né, mano? Mas é... cara, não tem o que falar.
É só agradecer a Deus por ter permitido eu levar esse carro aí e você trabalhar nele para mim. É top. E ontem? O ex me sacaneou ontem, me jogou só em lugar ruim, não sei o porquê disso, mas tá bom, glória a Deus por isso. No final da noite, me jogou dentro de uma rua de lama, que a Hilux afundou. Rapaz, eu tava cansado, era 10 e pouca da noite. Onde é 10 e pouca? 11 horas da noite, pra sair de um lugar lá que nós paramos. Aí liguei a tração, né, e saí, graças a Deus. Mas sujou o carro todinho. A roda que lavou, que espineu. Mas tá bom, graças a Deus. Rapaz, ó, mais uma vez, é só alegria. Só alegria. E a gente vai vendo agora o andar da carruagem do Brembo. Porque trocou pinça, né? Trocou tudo. Então o conjunto inteiro tá zero bala. Meu irmão, obrigado mais uma vez. Deus abençoe você nesse domingo. Sua família. Que Deus acampe seus anjos na sua oficina, na tua casa. E teu Espírito Santo possa te envolver cada vez mais, irmão. Viram? Então, senhoras e senhores, é isso aí. Repsol, Bardal. Olha aqui. Bardal Red Cool para o radiador. Bardal Flex para o tanque dos veículos Flex. Max S10 para fazer um tratamento intensivo no tanque de diesel após a limpeza do tanque. Eu aconselho fazer após a limpeza do tanque. Como diz o Maurílio da Bardal, nada supera, ou melhor, como é que é mesmo, Bardal? A frase da física? Nada supera a física, não é isso? Nada burla a física? Esqueci agora. Nada. Enfim, o que quando o Maurílio fala assim, nada supera a física? Quer dizer que aquela sujeira sólida dentro do tanque, isso aqui não vai fazer ela sumir. Você tem que tirar mecanicamente ou manualmente. Tira o tanque, desmonta e limpa. Certo? Após isso, faz uma limpeza na tubulação, bomba, bico. Com isso aqui, após umas três tanqueadas de Max S10, você adota um. Eu, particularmente, gosto muito e uso Power Diesel. Beleza? E para o motor a gasolina, o B12 Plus. E para o motor diesel, o B12 Premium. B12 Premium motor diesel para TPF. E para os motorzão Garboso D20 F1000, MWM 1113, Scania 112, Volvo NH. É isso aqui, ó. B12 Turbo, lendário B12 Turbo. Sensacional, né? Então é isso aí, gente. Produtos da mais alta qualidade. E o Arnaldo? Então, me responde. Ó, falou neto, ainda bem não falou netinho. Quer me deixar com ela? Me chama de netinho. Pra quem contei isso, né? Vai ter um monte de netinho aí nos comentários agora. Neto, me responde. Se você comprar uma Hilux hoje, você compra câmbio manual ou automático? Estou nesse dilema. Aí o Forrest falou, seu gosto. Aí o Pedro Polidoro falou assim, ele comprou recentemente automático, SW4. Exato, gente, veja só. Uma Hilux, um carro... Eu não vou falar que é bom, porque... fazendo landinho com mimimi. Carro automático e carro manual depende do seu gosto, cara. Depende do seu gosto. Se você gosta de carro manual, compre. Se gosta de automático, compre também. Só que assim, quando você se acostuma com carro automático, é difícil querer carro manual de volta. O carro manual é mais visceral, verdade. Verdade. Visceral. Você tem aquele... uma verdadeira interação com o veículo. Você entra em fluxo. Eu, particularmente, que eu tenho um sensor aqui na mente, quando eu sento num veículo, que eu pego no volante, eu entro em fluxo com ele, eu faço uma neuroconexão, meu amigo, eu sinto tudo. O carro fala comigo. Eu sinto, já sinto tudo. Eu vou sentindo aqui, vou... ó, isso, aquilo, outro. Entendeu? Por isso que eu gosto de fazer testes longos, para me ver ressonância, barulho. Olha... entendeu? Gostou do meu superpoder, Miguel? É como aquele filme Círculo de Fogo, mesma coisa. Então, e aí, para que você quer uma conexão com o seu veículo, você gosta dessa visceralidade, gosta daquela digeribilidade crua, orgânica, vai de câmbio manual. Quer uma coisa mais fleumática? Não, fleumática não, fleumática fica muito... Quer uma coisa mais... mais imersiva, uma coisa mais que você... uma direção que você contemple mais o que o carro tem a oferecer de conforto, de parte eletrônica, tudo, você não se preocupar com troca de marcha, aí você vai de automático. Então depende daquilo que você quer. É gosto, cara, gosto. Simplesmente gosto.
Joelmo Tavares. Netão, excelente vídeo. Existe uma observação acerca do ímã de neodímio. Ele vai perdendo a magnetização conforme exposto a alta temperatura. É importante verificar a curva de desmagnetização do ímã que foi utilizado no cárter. Tenho péssimas experiências por não ter observado esse detalhe num projeto de sensor de temperatura que fiquei responsável. Olha só, o Joelmo Tavares, pelo visto, é algum engenheiro mecânico, que ele desenvolveu um sensor de temperatura, certo? E nesses sensores vai componentes como ímã e alguns metais nobres, sensor de todo jeito, tem os metais nobres que fazem essa leitura para sentirem, por isso que o nome é sensor, que é sensor porque ele sente o que o carro está passando e disse isso. Se eu não me engano, o senhor James White me mandou colocar ímã de neodímio e o senhor Renato Michelini. Esses dois senhores falaram isso para mim, não foi? Ou não? Mas o lombo é meu, é por isso, sabe o que eu vou fazer? Então eu tô pensando aqui, pedir um ímã original da Toyota, deixa aí. E nessas caminhonetes que tem o alojamento para quatro ímãs, colocar um ímã a mais ali. O que vocês acham disso? Fazer aquela evolução do protocolo Águia. Então, eu quero voltar aí para você colocar o quarto ímã do meu carro, então. Calma, cocada, não disse que precisa, entendeu? E que esse ímã de neodímio no Mercado Livre, na internet da vida, vende e ele parece com o ímã original. E você compra, sei lá, 100 ímãs de neodímio. Por quanto, Diogão? Como tem um ímã de neodímio, Diogão? 100 ímãs de neodímio. Você tem em casa, Diogão? Você deve ter, que você tem até plutônio, né? Plutônio, é. Uma bomba atômica. Não, vai pro DeLorean. O DeLorean é movido a plutônio, né, amigo? Uhum. Não, mas tem disponível pra comprar. Então, ele parece com o original. Então, era só com plact pluct. Mas, segundo o Joemi aqui, se vai desmagnetizar é pior, que aí depois ele vai soltar do cárter e vai entrar por dentro do filtro ali, vai entrar por dentro do filtro. Certo? Então pronto, beleza? Então se for pra mim colocar um ímã a mais, será um original. Marcelo Andrade, Netão, posso colocar bardar o condicionador de metais no câmbio automático? Não faça isso! Não faça isso! É um grande problema! Não faça isso, gente! Condicionador de metais de bardar, excelente produto. Eu coloquei na trovoada. Tem na área de membros. Fiz um teste lá. Será que eu conto? Hoje que eu coloquei a fazer teste? Vou contar, né? Só se você vira membro, não é mesmo? Vai virar membro. Ajuda o canal. Olha aqui. Coloquei o 5W40 da Repsol. Para motores diesel, GNV, gasolina e tal. A Repsol tem o 540, gente. Para motor. Esse óleo aqui você pode usar na Rally até 2020. Você coloca esse óleo aqui. Se eu pegar uma caminhonete, qualquer caminhonete que eu comprar agora, vai ser o 5W40. A trovada a partir de hoje vai usar esse aqui, ó. Eu coloquei esse óleo, coloquei o P12 Premium e o condicionador de metais. Meu amigo, tá parecendo que tá rodando em cima de um algodão. Nossa, que maciez, que maciez. Em motor, você faz isso, em motor. Em câmbio, que a natureza de funcionamento de câmbio automático é o atrito ali das embreagens. Você não pode colocar algo que diminui até 90% do atrito. Não pode. Não, câmbio automático, se você for usar um aditivo de câmbio automático, você vai usar aditivos específicos para câmbio automático, que inclusive vocês viram também na aba comunidade, eu fazendo teste de produto de câmbio aditivo para câmbio automático, que a Bardal irá lançar em breve um aditivo, e assim que lançar, com certeza, adotaremos aqui na Água Automecânica. Portanto, ou você coloca um aditivo específico para câmbio automático, ou você não coloca nada, só o óleo. O ideal é colocar só o óleo, tá? Só o óleo. Não faz mais nada, porque qualquer outra coisa, estão colocando aquele condicionador de metais aí, bonitinho da internet aí, dentro do tanque. Gente, pelo amor de Deus, não faz isso. Aquele condicionador de metais tem cálcio, vai estourar tudo. Quer colocar um produto no seu tanque para preservar a bomba de alta? Qualquer bardal, um bardal, um Power Diesel, uma GS10, pronto, é isso aí. Pelo amor de Deus, entendeu, gente? Vamos fazer certo, gente. Michael Pesavento. Eu vivi para ver um câmbio automático com óleo com mais de 500 mil quilômetros originais e com defeito voltar a andar normalmente. Quanto tempo vai durar, não se sabe, mas voltou à vida. Isso sim é um diamante de verdade. Nota 10. Aqui ele deu uma alfinetada no Dimas, né, Dimas? É. Tá bom. E o diamante é a... Colocaram até na aba no grupo dos... Colocaram no grupo dos garrados na orelha, lá dos membros do canal, grupo de WhatsApp. Colocaram aquela veinha simpática da internet que ela fala...
as palavras em japonês, né? E várias palavras em japonês ela falou. E uma delas é Mitsubishi. Mitsubishi. E Mitsu parece que é 3 e bicho é diamante. Ou losango. Então, o nome Mitsubishi significa 3 diamantes ou 3 losangos, que é a logomarca da Mitsubishi mesmo. Então aqui foi uma indireta pro Dimas. E aí a gente vê o Michael Pesavento, um homem resolvido, um homem culto, entendeu? Que entendeu que o câmbio não prestava e a gente colocou a rodar e ele falou, não sabe quanto tempo vai durar. Gente, eu falei pro cliente, se durar uma semana, não posso fazer nada. A culpa não é do óleo novo, a culpa é de 500 mil sem trocar. E tá rodando até hoje. Vai rodar mais um tempão, vocês vão ver. Por que que eu falei isso? Porque acho que daqui a pouco vai ter um Zeba. Acho que eu não tirei uma do mal-vindo aqui que falou, esse câmbio já está com defeito, não podia ter trocado óleo. Rapaz, não foi bom essa experiência pro canal, pra você, pra sua vida, você ver que realmente trocar um óleo no câmbio daquele jeito ali voltou a funcionar. Não seria bom isso? Não foi bom? Pelo amor de Deus, Zeba é terrível, gente. Regis Couto, rapaz, essa caminhonete deve dar uma diferença absurda de desempenho, potência e frenagem. Vai ser absurda a mudança. Marcelo vai achar que vai estar voltando para casa com outro Hilux. Duas palavras para esse serviço. Parabéns. Regis Couto, você escutou o áudio dele aí, né? Exatamente, gente. O freio melhorou. O freio era espantoso. Você viu a reação minha do crente testando a caminhonete nesse vídeo aqui. Não, foi nesse vídeo aqui, nesse aqui mesmo que a gente está gravando. Foi nesse que a gente está gravando. Espantou, gente. O tal do freio Brembo é bom mesmo, hein? Rapaz, o povo é penteado na hora deles, hein? O povo é protocolo águia na hora de fazer peça de freio. O povo é protocolo águia. Protocolo águia. Impressionante. E eu vou pôr na minha caminhonete, porque o troço é bom mesmo. Se você puder, ó, cuidado na internet, vai comprar falsificado. A ideia é. Ah, né, aqui tá mais barato. Se eu fosse você, eu comprava numa loja decente, tá? Uma loja com CPF, respaldo, tudo. Não vai comprar com. Nessas boquetagens da internet não, com preço pela metade, que não é original, pelo amor de Deus. Depois vai ficar ruim, vai falar que a culpa é minha. E lembrando, se você colocar freio Brembo no seu carro e ficar sem freio, não prestar, ficar com barulho, qual que é a regra desse canal, Big? Lambec! Lambec! Não é o caso do Regis Couto, né, gente? Inclusive, o Regis Couto foi ele que deu essa ideia de colocar O óleo do motor, mais o B12, mais o condicionador de metade. Gente, lembrando que se a troca, fórmula da trovoada, a troca dela é 7 litros, certo? Portanto, eu coloquei 500 ml de B12, 200 ml de condicionador de metais, deu 700 ml dentro do motor, mais 6 litros de óleo, que deu 6.700, pronto, tá trocado. Ou seja, você não coloca 7 litros de óleo do motor que vai, mais os aditivos, não. A quantidade de mililitros dos aditivos, você retira da quantidade de litros da troca de óleo, beleza? O Jota, vou chamar ele de Jota, porque o YouTube não colocou o nome do rapaz aqui. Netão, boa tarde. Qual a função desses ímãs no tanque? Jade Silva Gravatá. É o Jade Silva. Ele veio que eu falei Jota. Ô Jade, Gravatá Pernambuco. Ô Jade, falando em Gravatá, gente, não tem nada a ver com Jade aqui. Em Gravatá aí, gente, levantaram a estátua para Satanás. Teve dois anos com duas enchentes seguidas e o povo não tá parando, gente. Vocês acham que é coincidência isso acontecer no Rio Grande do Sul? Me falaram informações extraoficiais que em Porto Alegre tem mais centro de umbanda, de espiritismo e templo satânico do que na Bahia inteira. É verdade isso? Gente, eu não tenho nenhuma intolerância religiosa aqui não, tá? Nenhuma. Eu tô pregando a verdade bíblica. Não é minha opinião. É a verdade bíblica. É o que a Bíblia fala a respeito dessas coisas. Não é eu, Netão, aqui. Netão tem intolerância religiosa? Claro que não. Netão tá falando pra vocês a verdade do posicionamento bíblico. Certo? Aí eles vêm com aquelas elucubrações sobre vai estudar. Não, manda estudar não, cara. Não me vem não que você perde pra mim. Não, modéstia à parte. Espírita, sertanismo, não vem não que eu entendo do métier aí, cara. Não vem não. Então, só tô falando que é um absurdo. Uma estátua de 5 metros... Gastaram 35 mil reais, ao invés de comprar 35 mil reais tudo de marmitex e dar na rua. Não, foram fazer uma estátua pro capeta. É brincadeira, pelo amor de Deus. E interessante que na foto da estátua tem dois aliens atrás dela. Vou botar essa foto pra você, olha aí. Dois bichinhos verdes horrorosos aí. Gente, vida em outro planeta, vidas em outros planetas, esse negócio de
vida em outro planeta, alienígena, não sei o que, guerra nas estrelas, tudo isso é mentira de Satanás, tá? Tudo é Satanás. Isso é tudo pra você ficar acostumado com a aparência de demônio. Que quando a igreja for arrebatada, quem vai ficar aí vai estar cinco demônios aí, entendeu? Vai estar desse jeito com o demônio aí. Então, cuidado, gente, cuidado. Porque o nome dele é Gravatá Pernambuco e essa estátua tá em Gravataí. Eu lembrei da notícia, tranquilo? E vamos dar aquela pregada do sabadão pra vocês. Beleza? Aí ele... Espera só um pouquinho. Aí ele falou aqui, ó. Qual a função dos ímãs do tanque? Ô Jadir, seguinte. Não é no tanque, é no cárter do câmbio automático. No cárter do câmbio automático, assim como em bujão de diferencial e de câmbio manual, geralmente nos bujão de baixo, tem um ímã também. Porque essas peças, câmbio manual, diferenciais, câmbio automático, elas trabalham com atrito. Por isso que o óleo tem que ser muito bom e tem que ter um ímã, porque essa tritagem, por mais que tenha óleo, vai soltar limalha de ferro. Vai soltar limalha. E essa limalha, para não voltar para o sistema, que imagine que o óleo está ali circulando, né? Se a pessoa, aquela animalha voltando, então ela, o ímã fica embaixo, ela passa no ímã, gruda no ímã, e aí o óleo fica, digamos que esse ímã fica filtrando o óleo. Entendeu? O ímã no cárter e nos bujões, ele fica filtrando o óleo. Tranquilo? Não é no tanque. Não vai acreditar nessas lorotas de internet. Tem que botar um ímã em cima do tanque. Vai economizar combustível, não. Como apareceu um aí que ioniza a gasolina. Pelo amor de Deus, gente. Beleza? Então fica essa palavra pra vocês aí. Não tem nada a ver com o Jardim também, tal que eu falei de Gravataí. Só lembrei do nome aqui. Oi, é. Isso não significa que você é escrito. Tu é um. Uma coisa e do mal, assim, do Satanismo. Satanás. É só o nome que o Buda lembrou mesmo, porque, assim, só da cidade búrdica, da cidade... Fática. É, Fática. Eles não conhecem, não sei, né? Não conhecem. Viu, Miguel explicou. Só peguei a palavra que me lembrou e contei. Não tem nada a ver com o Jardim, beleza? Miguel, você tá... rapaz, você tá... Viu? O inimigo entende. Não é o Jardim, gente. Tem ouvido que não entende. O Vaz, o J Vaz. Vale a pena trocar o fio de câmbio após o óleo do câmbio ficar limpo? Após os 20 litros? O J Vaz. No filtro, só passa pelo filtro óleo limpo. Só passa pelo filtro óleo limpo. O filtro está ali posicionado acima do cárter. A gente abastece, certo? A gente abastece o câmbio. Sobe, entendeu? Sobe. E passa pelo filtro, passa somente óleo limpo. Vem um pouquinho de óleo sujo ali, da tubulação, vem. Mas aquele pouquinho, o filtro tá ali para isso, certo? Mas no filtro, passa, vamos falar, 99% de óleo limpo já. Não precisa trocar novamente. Vai passar 99% de óleo limpo. Ele só vai empurrar o que está sujo no câmbio, quem está lá no retorno, vai jogar tudo fora. Depois, então, no filtro, 99% de óleo limpo, beleza? E a Iranzuid, excelente, Netão. Águia é, sem dúvida, a melhor oficina do Brasil. O profissionalismo e a experiência da Águia é único no Brasil. Preciso fazer uma mega revisão aí na Águia, porém moro em Belém do Pará. Estou me preparando e verificando que fica melhor. Eu levar minha Hilux SRV 2008 ou mandar na Cegonha. Abraço, Netão e equipe Águia. E a Iran, seja muito bem-vindo, certo? Ainda bem que você falou que você está se preparando para voltar, porque você está vendo que temos dois vídeos de sabadão de um inscrito que agarrou na orelha e fez o... Caminho BDA de Compostela! E veio aqui fazer a revisão, entendeu? Então você tá aqui pertinho aqui de Belém, aqui, por 1.500 quilômetros, aqui, vem aqui! Rapaz, eu não sei se tem Cegonha que vai trazer até Sinop, vai ficar um transbordo meio complexo. Vai ver algum caminhão, algum retorno. Um caminhão de soja, algum guincho de Sinop que vai levar carro aí e volta. Beleza? Manda um zap nesse número de contato aí, que tem aí na descrição do vídeo, que a gente pode te ajudar. Tentar ver se tem algum guincho voltando, que traz pra você aqui. Depois você volta de avião ou de ônibus e vem buscar a caminhonete quando estiver pronta, beleza? E outra coisa, gente. Improvisem, adaptem, superem. Rapaz, você tá vendo? Fui falar do meu amigo Donato Alinhador, sei lá, até que esquenta. Senhoras e senhores, você que é mecânico, quer se especializar na área de alinhamento, essas coisas, eu comecei a vida como alinhador, vai agora aí na... Dá uma olhada, Diogo, tá top aí, Diogo? Vê se eu mexi tá. Um pouquinho. Tá certo, tá bem enquadrado. Tá bom. Então, olha, vai na comunidade, não, vai agora aí na...
Na descrição do vídeo tem um link pro curso de geometria bicolar do Nonato Alinhador. Eu já fiz o curso, é muito bom. O Samurai que fez o curso é muito bom, entendeu, senhoras e senhores? Nós dois fizemos o curso, então você, mecânico, que nos acompanha, adiciona isso ao seu know-how. Isso ajuda muito ao seu portfólio de profissionalismo. Nem para você, às vezes, seguir a profissão de alinhador, mas é para você comandar uma oficina, você tem que saber o princípio de alinhamento, o que faz o carro puxar, comer pneu, estabilidade, isso tudo é alinhamento. Beleza? Então clica aí nesse link que tá aí que você vai ser direcionado lá pro curso do Nonato Alinhador, beleza? E é muito bom, hein? É muito completo. E ele sempre tá atualizando com novos conteúdos. Vamos encerrar agora com ele mesmo. O lendário. O homem do distrito de Sicuri, W. William. W. William 4D56! Não quer que faça catecismo aí. Vocês sabem que ele foi aquela criança ali, buchudinho, careca. Ele se criou comendo mandioca frita, comendo fundu, pacu assado, pete com matite, paçoca de pilão ali feita, com boi criado na propriedade, a farinha retirada da própria mandioca, ali. No distrito de Sucuri, hoje a cidade já está invadindo esse lugar pitoresco, aprazível, de paz e tranquilidade, aonde nasceu W.William 987, o homem do distrito de Sucuri, senhoras e senhores. Ele quase que esquerdizou aqui no comentário, mas ainda bem que ele colocou um riso no final, mas tem o Pope para resolver no final. Quem vai encerrar hoje é o Pope. Mas o W.William 4D56 aqui, o homem de Sucuri, pegou e falou assim, ó. Vamos lá escutar, olha só. Quanto à cobrança de itens usados para a realização dos serviços, como estopa, etc., eu, como usuário, acho que o preço para a realização do serviço deve ser dado já com a inclusão dos materiais. Não vejo um valor menor na mão de obra quando esses itens são cobrados, a parte. Até porque geralmente não cobram barato, às vezes são o dobro do valor. E a minha opinião, mas acho que não vai mudar muito, porque as empresas é que dão a palavra final e nós consumidores sempre nos se lasquemos. Eu nem dei um like para ele, nem dislike, que eu não consegui entender essa complexidade do que ele disse. Você, W87, você já fez o caminho de Compostela. E o Mico falou até de maneira normal, porque depois dessa sua, você nem ganhou uma sonoridade do Mig. Porque. Calma aí, vai fazer? É essa daí, foi. Caminho BDA de Compostela. Aí o Mick tá cuidando de você aqui, hein, W456. E aí você fez duas vezes o caminho BDA de Compostela, rapaz, eu não entendi, você fala que é caro. Caro, a partir do que é caro? E o dobro do que? Dobro do que você vai lá no posto e usa uma estopa lá do feito do fiapo das. Sei lá do que? Não. Não é assim. É, como eu falei para vocês, a gente entrega um serviço superior para o cliente, mas a gente cobra bateria de consumo aqui, gente. Estopa, a gente cobra. Bateria de limpeza, a gente cobra. Spray, a gente cobra. O cliente quer levar, leva. Nessa Hilux de 500 mil quilômetros, sobra alguns óleos de algumas trocas, o cliente não quer levar. Quem quer fazer 500 ml? Fica ali num depósito para fazer socorro. Como naquela caminhonete que trocou a polia, esse vídeo aqui. Uma caminhonete, esse vídeo ali, trocou a polia e o óleo da direção tá abaixo, sobrou um pouco da direção, a gente colocou no cobrou do cliente. A pessoa não quer levar, deixa aí, depois eu pego. Vai pegar nunca, entendeu? Mesmo que foi no câmbio ali, que a gente usou 5 ou 6 litros a mais, mas não cobrou do cliente. É caro isso, gente. O W7, você falar uma coisa dessa, você que é um homem tão culto, inteligente, falar que as empresas, você acha que realmente que a Águia vai querer se lascar? Não entendi o Miguel, ele falou assim que as empresas querem lascar. Como assim, Miguel? Nós não, a gente quer entregar o nosso melhor, Miguel? É. Não ficou, ficou fácil, não ficou ou não? Fala com ele, dá um conselho pra ele. A gente dá o nosso melhor pra deixar tudo protocolo Águia. Pronto! Aí o Pope, num momento transcendental de lucidez, certo?
Ele falou assim, ó: eu não acho errado cobrar material. É praxe em hospitais cobrarem centímetros de esparadrapo usado em curativos. Senhoras e senhores, hospital, segundo o corpo é médico, é cobrado centímetros de esparadrapo curativo em hospital. Aí tudo bem, não paga assim. É o doutor Furustreco aqui, ó, ele é tão bom. Cobrou 55 centímetros de esparadrapo para fazer um curativo na espinha, mas tudo bem. Aí o médico, como eu já falei para vocês em outros momentos nesse canal aqui, o médico tem essa aura de santidade em volta dele, mas médico é comedor de feijão como a gente. E a taxa de pessoas boas no mundo, na minha opinião, é 80% de pessoas boas, 20% de malandro, e esses 20% de malandro tem qualquer área de atuação. Médico, enfermeiro, dentista, pastor, padre, curandeiro. Não, curandeiro é 100%. Opa! Tudo, onde tem ser humano, vai ter, onde tiver atividade profissional, vai ter 80% de pessoas boas, honestas, que querem dar o seu melhor e querem o bem e o próximo, e 20% de malandro. Só que esses 20% de malandro, de mau caráter, mal intencionado, faz mais barulho do que 80%. Como diria o grande Martin Luther King, ele falou: o que me assusta não é a gritaria dos maus, e sim o silêncio dos bons. Ou tem alguma versão que fala assim: o que me assusta não é a ousadia dos maus, e sim a passividade dos bons. Ou seja, não é o que assusta ele, não é a gritaria que o mal faz. Porque os malignos vão fazer gritaria. Vão tentar te convencer pelo erro. Por exemplo, eu fui esfriar o celular ali dentro do congelador. Porque o congelador, o celular para ele esfriar. E o pessoal viu falando aqui, já foram pesquisar, acharam a foto ali. E está sem a matéria. Essa estátua tem a intenção de desmistificar a imagem de Lúcifer que a igreja criou há cerca dos séculos. Que igreja criou o quê, rapaz? Não foi a igreja que criou. Foi Deus que determinou, é bíblico. Lúcifer é o nosso inimigo, é o acusador. É o inimigo de nossas almas. O nosso grande inimigo é ele. A nossa luta não é contra carne e sangue, e sim contra principados e potestades, contra as forças espirituais da maldade que atuam nas regiões celestiais. São os demônios, e Lúcifer vai ser um chefe. Simples assim. Não tem posicionamento de igreja, não. Imagem que igreja criou. Nenhuma igreja criou nada. Bíblico. Como eu digo para vocês, gente, não é opinião do Netão, não. É bíblico. Minha opinião está na Bíblia. Pronto, simples assim. Beleza? Então, o Pope explicou que cobra até centímetro de espadar em hospital. E o W27, assim, coloca na mão de obra. Eu prefiro colocar descrito para o cliente tudo que vai ser usado no carro dele. E aí, na hora de fechar a nota, tira o material de limpeza, tira o spray, tira isso aqui. Pronto, gente. Aqui é assim. Então, W456, dessa vez eu não entendi muito você, não. Mas tá bom. Fala, amigo. Ou seja, se a gente é honesto, é bom dar o nosso melhor... porque a gente dá o nosso melhor, porque você tinha falado lá na explicação, assim, lá dos homens bons, que faz um melhor lá, que é honesto, que é justo. É, que é justo. Domínio próprio. Domínio próprio. É isso aí. E assim, encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão e ao perito Mig. Now the world don't move to the beat of just one drum. Senhoras e senhores, família nossa, meu patrão, meu pai tá ali, manda um alô aí, pai. Alô? Vem aqui pro pessoal te ver. O pessoal fica perguntando cadê você, pai. Aquele aqui, ó. Foi de novo tirar férias. Olha lá, foi passar o dia, foi pra, na casa do meu irmão. Olha lá ele. Vem aqui. Olha lá. Fala aí, pai. Manda recomendações pros inscritos aqui. Manda recomendações aqui, vai lá. Não, é que eu... Então, daqui, pô. Vai lá, tira o óculos. Vai. Manda recomendações ali, pai. Vai lá. Boa noite, senhores e senhoras. Aqui quem vos fala é o... Seu Luiz. É o velho seu Luiz. Aqui dando uma entrevista ao BDA 4x4. E transmitindo as minhas experiências de vez em quando e os meus conhecimentos. Então, uma boa noite para todos e que Deus abençoe. Amém. Amém, pai. E agora faz uma venda com esse óleo aqui, vai. Mas aí, esse aqui, o que é que eu vou dizer? Primeiro tem que... É um bardal para colocar no motor gasolina. Fala que é muito bom. Fala só assim, pai, tudo anda bem com bardal. Fala cantando, vai.
falar do meu jeito. Tudo anda bem com Bardal. Aqui põe no motor de sua caminhonete, de seu automóvel, que vai modificar até o jeito dele funcionar. E aí? Fica aí, vai, fica aí. Então, senhoras e senhores, tá aqui, ó, família Nosso Maior Patrimônio. E eu quero fazer uma menção especial aqui, ó, ao Marcelão. Marcelão, obrigado, cara. Você sabe que eu gosto de lâminas, né? E eu tenho uma faca Glock na minha caminhonete, tenho uma faca que o Silveira me deu na minha gaveta, eu tenho uma faca que o instrutor me deu na gaveta lá de casa, eu tenho uma faca que outro escritor me deu lá dentro do banheiro, entendeu? Da minha cartão, terceira faca. E olha o que o Marcelo me deu, ó. Olha isso aqui, sabe? Abre, eu quero ver. Olha só, olha que canivetão, pai. Olha isso aqui, pai. Nossa senhora, sempre gostava de canivete aqui. Ah, pai, é até difícil puxar aqui, aqui, ó. Olha só. Olha aqui, senhoras e senhores, olha esse canivete. Isso é muito grande presente, né? Dia dos pais, né? Olha isso aqui. Olha, e vem numa. É bom pra cortar carne? Espartano, tá vendo? Um espartano. Olha aí, pai. Dá uma olhada isso aqui, pai. Cuidado, olha, pai. Que peça, rapaz. Vai cortar aí o dedo, né? Aqui não corta, não. Viu aqui, senhoras e senhores? Então, Marcelão, obrigado. Mais uma vez, obrigado. Não, você vai pegar fechado. Pronto, você não vai abrir, não. Só fechado. Só olha fechado assim. Olha só, combatentes. Que legal. Vai abrir, né? Tá até gastando pra abrir, né? Tudo bem. Marcelão, obrigado. Gente, Marcelão chegou em casa. Como eu falei pra vocês, graças a Deus. Mandou um áudio assim que ele chegou. A caminhonete tá lá. Cara, é impressionante a gente, né? Vocês fizeram viagem de milhares de quilômetros para vir até aqui. É Deus, né? É Deus. Glória a Deus por isso. Que Deus abençoe vocês quando vierem, quando estiverem aqui, quando estiverem voltando do caminho Bela de Compostela. Família Nosso Maior Patrimônio. Vamos encerrar? Olha aqui o desenho, combatentes. É uma burla. Vamos lá, todo mundo junto, vai. Águia. Vai lá, pai. Águia Automecânica 4x4. 4x4. Respeito por você. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. É o próximo. E aquele abraço. Aqui. Dos tempos frios, porque ele é de caloria e ele até mostra assim um jeito, ó, essa temperatura aqui, e ele é bom assim pra frio. É de tipo de radiador. É pra resfriar isso aí. Resfriar? É. Isso significa que é pra esquentar, né? É pra baixar a temperatura do motor do carro. É, pra deixar bom lá quando tiver frio. Badal, contrata esse rapaz aqui como seu garoto propaganda, olha lá, a Geralda. Olha a Geralda. Ei, tô gravando o vídeo final dela hoje. Também nós temos o óleo que eu granizo e também temos um mini normal, óleo amarelo, é muito bom, de sódio, porque ele é amarelo, né? E temos esse aqui também, ó, que é azulzão, com óleo estranho. Vamos guardar? Vamos guardar tudo agora? Vamos lá, vai guardando aí que eu vou guardar aqui, vai lá. 5,40 vai aqui. Cadê o 5,40? Onde que tava aqui? 5,40 ali. Red Cool aqui. Vou guardar o B12 ali, ó. Red Cool é lá. Lá naquela prateleira ali, ó. Ali, ó. Red Cool ali. Flex aqui. Palavras. Como é que é aquele ditado? Palavras convencem, exemplos arrastam, né? Aqui, amigo, vamos lá. Você já viu o Migo? Tô Dedé arrumando aqui, vai lá. Vamos lá, cadê esse aqui? Esse aqui, ó. O negócio aqui tá com vazamento, ó. Coloca ele pra lá. E aqui, pronto, terminou. Vambora. Toma esse boné pra você aqui, ó. Toma esse boné aqui pra você, toma. Toma, pega pra você. We'll be right back.
forte, chama de forte. Olha aí, sai fardado daqui, ó. Equipe Águia, pô. Ah, tá achando o quê, mano? Ah, moleque. Que isso, mano? Vou botar lá. Esse momento aqui, eu vou mostrar a Rádio Patroa aqui agora, ó. Olha a bonezinha da Rádio Patroa ali, ó. Rosinha, tá vendo? Isso aí, senhoras e senhores. A nota tá ali, vocês querem saber o valor da revisão? Deixa eu mostrar aqui, ó. Vocês querem saber o valor da revisão? Não, vai vir, não. Olha aí, rapaz. Ué, ué, você era o manequim do negócio? Olha aí, Zé, olha aí, olha aí. Vai suar que não tem. Ó, tô parecendo, parece Fórmula 1. É, essa é a intenção, essa é a intenção. Que isso, tô mais bonita. Vou tirar a onda do meu irmão. Vou botar ela bonitinha, eu vou viajar assim. Ei, show de bola. Deus é muito bom, né? Deus é bom o tempo todo. Olha aí, senhoras e senhores. É isso aí, rapaz. Agora vocês entenderam quando eu falei que o Marcelo achava que era bullying, quando eu falei, Marcelo, você vai ficar de cabelo em pé. Vocês entenderam agora, né? Só porque não tem um fio de cabelo. Bullying, não, continua sendo bullying, mas do bem, né? Mas é um bullying do bem, é um bullying do bem, é um bullying sem intenção, um bullying sem intenção. É um bullying com água mais ou menos. É. Cena pós-créditos. Este é o amortecedor, é o radiador, certo? Esse aqui é o radiador da ZZ Top, o radiador Master Cooler da ZZ Top, certo? Ele não vem com defletor. Defletor é essa peça preta que você está vendo em volta aqui, ó. E aí, se eu fosse usar o defletor original, eu ia ter que quebrar ele em vários lugares para encaixar aqui, assim como o filho da Garbosa, me arrependi agora. Fui no nosso técnico de radiador e pedi para ele fazer esse defletor aqui, ó. Marcelão, gostou do defletor? Foi feito em cima do seu radiador com a furação do original, beleza? Então é isso aí, ó. Master Cooler. A caminhonete tá lá andando agora com o radiador da Garbosa, que tava bem limpo já, o original da Garbosa. Tá com limpa radiador. Tá com aditivo agora, vamos fazer uma troca. Estamos andando com ela, jogando bastante água fora. E depois a gente vai, no final, jogar água e colocar aditivo pronto para uso, para a gente ver a parte desse radiador Master Cooler, tranquilo? Então tá aqui, ó, Marcelão, olha aí, ó, defletor artesanal. Mas você conhece aqui na Águia, aqui a galera, como é que trabalha aqui na Sinop, né? Ficou bom, né? É isso aí, senhoras e senhores. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Ali. Nem pra frente, nem pra trás. A ligação é boa. Valeu, falou, Marcelão, vai com Deus.